Primeiro, Rafa. Falei que era mais forte. Segundo round. Terceiro e último round. Thank you.
time. Atenção para o vencedor. Vai para a final da próxima terça-feira. Grande final. 3-2. O finalista é o representante da formação de Sorocaba, Gustavo Rodrigues. Leandro fez o que era possível, mas vai para a final. Gustavo Rodrigues, da PM de Sorocaba, formação PM de Sorocaba. Aplausos pro Leandro, que se portou da melhor maneira.